Eles vão chegar, te eletrocutar, todo o seu corpo fica em choque. No meio de um olhar, você se assustar, vai perceber que a gente é mais forte. E você não pode. Suas veias explodem meio à pressão da eletricidade que causa sua combustão. E no fim todos vamos sofrer, exceto os aliens elétricos. Do not go gentle into that good night. Nós é deniano, vindo de nós é de quasar, absorvendo energia tipo piribateria. Antigamente dentro do troço não estava em paz. Quatro braços liberou o megawatt. O choque, tô forte, não pode, não corre. Já volto duplicado com a mesma força só que multiplicado. Então segura essa energia tão grande que vai te assustar. Sou tão poderoso que nem o TT consegue me melhorar. Fui absorvido pro Omnitrix. Antigamente era conhecido como Megawatt. Agora sou chocante, capaz de trazer a paz. Vilões não vencerão jamais. Eles vão chegar, te eletrocutar, todo o seu corpo fica em choque. No meio de um olhar, você se assustar, vai perceber que a gente é mais forte. E você não pode. Suas veias explodem meio à pressão da eletricidade que causa sua combustão. E no fim todos vão sofrer, exceto os aliens elétricos. Instinct. Aerofibiano voando muito alto. Corro na velocidade da luz e solto raios pelo rabo. Você duvida que eu posso acelerar? Então você vai ver o que é ser rápido. Então chama a galera, quero uma plateia pra ver de perto a sua derrota. E também ver que a minha velocidade é foda, enquanto a sua é uma bosta. Você ainda acha que é brincadeira? Eu não tô brincando, é em serviço. Então segura, porque o speed vai ser tão rápido que vai estourar seu ouvido. Tenta me acertar, mas não acerta nem o tiro, nem o chama. Vai conseguir me acertar, porque eu tenho velocidade. Eu sou o veloz de verdade, enquanto você tá chorando porque não conseguiu me parar. Então me segura, mentira, tem perna curta. Você disse que me venceu, é mentira. Você disse que me massacrou, me humilhou. Ha! Confia, fazendo cálculos e derrotando o vilão. Você abaixo da média que bate enquanto meu avançado. Então, contra meu cair, todos vão desistir. Até o bilhões, todos vão surgir. Porque o artrópode é bom. Cérebro crustaceano contra os vingadores. É choque na certa, tipo Cass. Pena que todos aqui são beta. E eu sou o único alfa. Eles vão chegar, te eletrocutar, todo o seu corpo fica em choque. No meio de um olhar, você se assustar, vai perceber que a gente é mais forte. E você não pode.